Só vou mais um. Só mandar um É, avião. vão ser costa, Costa. um time inteiro, é um time inteiro. Tem TP? Queria bater portal, não tem portal. Tem. Vou bater em cima da matriz. Daqui um do gelo. Ah, dá moco, dá moco. Não matei. Finalizando, finalizei. Só aqui de techo. Tem um no gelo ainda, 74 na moco. Tá de Alp. Tá correndo, boa. Voltei. O outro tá correndo de carro. Preciso de equipamento. Vamos voltar agora, vem pra site. Na direita, já. Deu bem, fui direito. 123 na casa do God. É 3 casa do God, não tá trocando. Deve estar tirando os caras do cara. Quatro caras comigo. Joga pra mim. 2. Boletão. Finalizando. Dash no outro. Não temos não. Tem Alp aqui, o... Quatro caras. Tem duas Alp aqui. Peguei uma Alp. Comprei um portal e uma chupeta. Boa. Só esperar o uísque da 151 lá, nós já vai TP lá. 4K. Tá cravado aqui já. Já bateu agora, já. 88. Tá cravado em mim. Bate TP. Vai. Já fui. Desci pela direita. É um de alto, tá? Aqui, Ana, comigo, na direita. 3, 3 e 1. Tá bom. Vai pular nas tuas costas. Valeu. Lá e já vou pular. 54 e 1. Leão. Mais um avançando, mais um avançando com você, nas suas costas, o VT. 123. Esse aqui, outro aqui. Gires. Um tiro. Matei. Foi. Boa. Algum deles tem portal aí? Tem um portal comigo. Tem cara tirando de Alp de post note. Um tiro marcado na esquerda. Ó, escuta, Cal. O marcar tá um tiro, velho. Deitei um. Tô indo, velho. Finalizando. Finalizei. Tem mais dois casos de madeira. Acho que você vai tomar de celeiro aqui, eu acho, Luiz. Acho que tem cara aqui. Dei tiro. Tá aqui gelo pra lá já. Tá aqui gelo pra lá. Casa de dois andares tem um cara que vai atirando. Tem mesmo. Tomei. Tocou, meu gorão. Deixa lá. Fica nele. Os caras só derrubam. Tá atacando bomba aí. Não, ele só atacou a bomba. Valeu. Dei 55. Vai te portar nas costas deles, relaxa. Vai te portar. Boa. Vou só dar. Vou chamar atenção pra tu. Vou jogar também, mano. Ele viu que eu vou te portar aqui, ele viu. Tá dentro da casa, na real. Tá dentro da casa comigo. Baixo de mim. Tá vendo? Tá na direitinha, tá vendo, Renan? Não temos bomba aí, tá? Tem ele dentro também. Dois dentro. Bora dar dash nele, bora dar dash nele. Bora, fui. Vem, fui também. Na esquerda, Renan. Poxa, chega lá dentro. Fiz bomba pra tirar ele da posição. CD23? CD23 de novo? Pega. Deitei um. Boa, tá jogando por dentro. Levantando. Boa. Subiu. Tá comigo. Não vou subir. Não tenho uma luz. O cara não será troca. Pulei da casa. Matei. Roxo. Dá um cover pra mim também. Tinha cara de madeira da loja, tá? Na frente. Se alguém tiver drone, solta aí. Tem cara na direita. Tomou capa de baixo, viado. Salva. Tá com o Iris. Comprei. Casa aqui, vem. Ele tá pra direita. Lá pro celeiro, mais ou menos. Que bicho. Tem bastante aí, Renan? Pera aqui então, aqui ó, dropei whisky, dois. Ô, whisky, dá 151 lá na casa verde lá pra mim, na casa verde. Da reta? Beleza. É, dá só um 150 só. Eu vou de TP? Só vou esperar lá 150. 80, 130. Deite um. Finalizando. Tem mais um no gelo, no skip. Mais esquerda aqui dentro. Um tiro isso marcado. Bom, bem. Skip colando, 99. Mais um comigo aqui, mais um comigo aqui. Tô com chuva. 3. Derrubei outro. Tá, um tiro esse daí. Matei. Boa. Tem mais? Tem, lá embaixo, casa amarela. Trocando. Tô trocando, dá pra aproveitar, mano. Tô descendo rosa. Desce comigo aqui já, vem. Sendo contigo. Só não entra no meio da troca, hein, viado. Vamos jogar de certinho. Todo mundo dentro da casa jogando. Todo mundo dentro da casa amarela, eu acho. É. Mas ele vai sair agora. Tá no negativo da água, negativo da água. 99-1. Boa. Vou pegar o dó negativo do gelo, tá? Ok. 99 do dó negativa, deitei um. Finalizei um. Se ele pular, eu pego ele. É dois. Tem um aí na janela com você, raro. Passou pra direita, janela da direita. Você dá troca. Deu um recorte. Não tem visão aí. Pulou direita.
É dois, dois direita, dois direita. Quebrou gelo, quebrou gelo. Eu tô lagado, calma, joguei. Bateu o portão na negativa. Boa. Tô avançando. Tem outro. Aqui dentro, aqui, ó. Encosta a casa. Tem um casa amarelo da esquerda, casa amarelo da esquerda comigo aqui. Deu bom. Mais um aqui trancado, Gordão, cima de mim. Eu ia matar esse moleque. Gordão, salva. Deu avançando da cerca. Tô chegando. Valeu. 123 da cerca. Viado, tô tranquilo. Fiz Evelyn pra vocês. Esse cara daqui, viado. Deitou da cerca. Tá da casa, eu tô aqui comigo já. Tinha um indo pra ilha. Casa, um indo pra ilha. Tem um pegou o TP. Aham. É mais de um, tá? Porque já tinha um corrido já. Ninguém tem drone não pra bater aí? Não. Pezinho com você, pezinho com você. Tá no barco. Boa. Meu Deus, que sensibilidade é essa, mano? Tem cara na frente, indo pro pedrão. Indo pro pedrão, SE. Joana esquerda. Tem menos 30. Ele tá onde esse cara que eu não tô vendo ainda? Baixo da pedra. SE pra pedra. Tem no morro também. Dois morros. Atrás da árvore. 120. Ô, vou tacar a gente nele. Saiu da minha visão, ele não tem visão. Joana esquerda. Peguei a visão dele. Ele casa de madeira agora. Mas ele tem ali, Whisky. Tá correndo. Muito meado, um pedra. 87. Deitei ele. Deitei ele. Gordão, tem TP, Gordão. Se quiser comprar um, bota no morro aqui, velho. Eu vou bater no morro aqui, viado, perfeito. Finalizei ele. Calma, irmão, aqui, vou com tudo. Tem mais, pra direita. Pra direita, na sua direita aí do portal que você pegou, Gutão. Tá só, Lugo. Vou ir na pé, velho. Preciso de equipamento. Tá no gelo ainda, Gutão, tá no gelo. Colando com você. Tá só, irmão, tá só. Vou lá e prender aí. Não cancelei aqui. Ele tá pira ruim na porra. É dois, 123 e 1. Deu mais um. Jout, boa. Derrubei outro. Fica suave, pode ir lá. Você bate na negativa. À vista. Drop essas bombas. Tem um guarita. 117 no da guarita. Boa. Ele pulou dela já, tá? 70. Deitei da guarita. Na moco. Finalizando. Finalizei. Mais um. No mesmo lugar do cara, o cara morto, no gelo branco. Tem outro guarita, tá? Outro guarita e um no gelo branco. Boa. Vem. Tem um guarita ainda, presta atenção. Trabalha a bomba na guarita. Fazer a lancinha da troca, guarita. Quebrando o CR. Estoura a bolha. Quebrei. Tem embaixo, Gu. Pulou. 99. Dois. Dá de mim. Deu bem. Pulou esquerda. Ai, o da carga não pulou, mano. Estourou meu colete, ele, guardando. Tá com aquele personagem aqui, está no colete. Deitei. Passei revivendo. Não consigo chegar. Pegar o reto aqui, você faz na direita ali o portal. Preciso de equipamento. Tá. Pode fazer aqui, na direita ali. Vai chegar um time nosso à direita, viu, tropa? Já olhei, já. Tá na negativa, tá na negativa avançada aí, já. 171. É dois times. Tá na esquerda também. Tá avançando na direita. Quer limpar esses caras da direita, não? Pegou o portal, 150. Deitaram o outro, finalizando. No gelo, matei no gelo. Só o da esquerda. 150 na esquerda. Vou pegar a Drekin, bora com. Tem. Tá acabando embaixo agora, viu? Bora limpar, vem comigo. Tem um cara aqui na minha direita. Entrou, tá? O cara que tava aqui na direita comigo entrou. Entrou. Dá pra rodar nesses caras, pô. Dá pra rodar nesses caras, tamo junto aqui pela direita. Tem 4 ou 8 na direita aqui. Tem loja. Deu pé, irmão. Loja 1. Pega o da loja comigo, vem. Esse que tava na piscina, deitei. Mais um. Tô com você. Peguei a direita. Avisei. Tá dormindo. Por favor. Foi mal apagado. Não, tá suave. Bora, casa verde, vem. Cara de carro da direita. Cara de carro da direita. Dropou. Deve ter em cima do morro. 50 nele. 60 nele. Deitei um, tem mais um de carro. 150. Deitei dois, tem um em cima. Pô. Valeu. Oxi. Nossa, é muito baixo, mano. Casa verde é outro time. É outro time, velho. Aham. Uhum. Fica ruim, não vai matar esse cara da casa verde, velho. Então cuida pra ele não bater portal. Reviveu, meio que reviveu, meio que reviveu, meio que reviveu. Deitei um. Lá embaixo. Boa. Bateu portal onde? Transei. Guto, vem comigo. Ele tá fazendo, tô chegando, vou chegar.
Preciso de equipamento. Tá embaixo de mim. Fez em cima da casa ou... Ah, viado. Fiquei lá, cara. Outro time, vai jogar pra cá. Vem, vem, desce, como é que... Acertem com emoção. Eu tô vendo a passagem, tô olhando a passagem. Se ele passar, ele toma. Dois no gelo, dois no gelo. Deu, não. Deu, bora, deu, bora. Só tô jogando. Eu aqui, então aqui dentro da casa, né, velho? Comigo. Na casa? Tem dash aí. Matei, matei. Eu vou te mandar, vou já lá. Sabe, peraí. Eu tenho uma bala de lança, viu? Que sonho. Tem um cara lá ainda, velho. Lá, cara, eu acho que ele tá se escondendo, porque ele não me atirou, não. Passei na aberto, não deu um tiro. Pegaram o portal, pegaram o portal. Deve ter sido o nosso. Pegaram nosso TP, nosso TP, nosso TP. Tô olhando em cima do tirado. Em cima do tirado, 151. 151, deitei um, deitei um, deitei um. Morri, mano. Quer salvar minha kill? Boa, não salvou. Embaixo, embaixo, dentro da casa. Dentro da casa. Morri lá, morri lá que eu dou um tiro, morri lá que eu dou um tiro. 150. Deve outro dentro da casa. Mais um comigo, mais um comigo. Não tem um zão. Tô chegando. 40 no outro. Matei um. Ah, esse é muito bom, mano. Fizeram um drone vindo da 150 C. Tô relando. Não clica duas vezes, tio. Tem um parque desse cara aqui que tava me sentindo dele. Eu tenho quase certeza que era um solo e ele pegou aquele bagulho. Sentiu lojinha roxa, sentiu lojinha roxa, passando. Não, ele tá entrou. Marcado. Deixa eu salvar esse de longe e botar esse comigo aqui. Com vocês comigo. Esse salão de longe. Ele vai passar pra esquerda, vai passar pra esquerda dele. Tô à esquerda, é dois, é dois, é dois. Fiz eles em um. 120 no que tá marcado na moco. 120, de novo. Mano, tem dois, tem dois, tem dois. Um tiro um, um tiro um. Deitei um, deitei um. Outro atrás, outro atrás. Deu um, deu. Deve estar se revivendo minha kill, tá? Mac, bora botar agora. Tinha mais um saindo pela garagem, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Vem comigo. Eu matei, eu matei, mano. Boa, boa, boa. Pra não ficar só. Sim, tá fechando 44 na lojinha. Ih, tá jogando pra esquerda, jogando pra esquerda. Abre o barracão, abre o barracão. Distrai eles aí que eu já tô aqui na pedra. Faz a boa, faz a boa, não tá esperando. Essa pedra é boa pra você. Avancei aqui. Eu ia fazer a boa, tropa. Mas tô só esperando. Se você jogar, jogar pra esquerda... Tô indo pra esquerda ainda, tô indo pra esquerda ainda. Eu peguei um... Tem uma lajeta aqui comigo, viu? Tem daí. Tem, tá vendo. Tá sendo ele. Tô subindo. Deixa eu subir, deixa eu subir, deixa eu subir. Nasceu, né? Boa. Boa, boa. Nasceu, esse caralho. De 50 aqui, olha. Finalizei. Tira, tira, tira. Outro voltou, outro voltou, relaxa. Tá tranquilo, tá tranquilo. Sei, perdendo. Um tiro ele, um tiro ele, né? Um tiro ele. Deitei, deitei outro. Tá correndo. Aqui, mais um. Tô falando com vocês. Não tem problema. Tem aberto. Um tiro. Branjou os 6. Só na minha visão. 19, boa. Eu vou ter que salvar. Pegou o tiro, Leandro. Cadê a bomba pro pai? Ficaram descendo o drop, já bebi. Tomei. Na esquerda, drop. Um tiro. De volta, olhando. Vai positivar, tá? Fiz ibis nele. Deitei. Boa, matou ele, boa. Isso, matou isso. Finalizando. Eu tenho um Skyler aqui, ó. Solta a bomba aí, Haru. Vou dropar, vem entrar isso. Dropei. Dropar de novo. Tem outro. Já. Marquei. Tem outro aqui, ó. Sorte todo, Whisky. Bora combar o time na direita, Whisky. Bora, parado. Um, dois. 90. Deitei um. Fiz Skyler. Deitei. Fiz Skyler em um. Vem comigo, Guto. 34 outro. Bati TP nas costas deles. Pode ir. Negativo. 37 nesse 60. Boa. Finaliza. Colei. Me frente. Matei até outro. Outra com ele. É outro time, eu acho. Outro time. 51. Outro time. Me debilitou. Cancelei um. Vai colar de cá. Fazendo bomba. Corre lá. Joga aqui pra negativa, não tem portal. Não tem TP. Me dropa 300 moedas que eu compro e eu passo lá do outro lado. Me dropa 300 moedas aqui. Tá, dropei. Tô tacando bomba aí só pra jogar cara pra trás. Tá avançando já. Colou aí. Vai ter que trocar. Vai pular em você, Renan. Pela esquerda. Sup tá pro direito. Fez portal costa, sup. 650 no sup. Boa, tô andando já. Deu sup. Peguei o nosso portal, voltei no nosso portal. Vou botar no pé do rato, Vou pro soco aqui. Tá correndo, vem rodando comigo por cima, velho. Roda comigo por cima.
Tá bom, tá bom. Tem outro portal, velho? Ah não, outro não, a gente tem questão ainda. Não, a gente tem questão ainda também. Tio caída, tio caída aí, Yuji. Quero caída. Peguei. Peguei, relaxa. É que vem vindo. Vamos pegar essa ponta de safe aqui na esquerda. Vamos pegar essa negativa aqui, ó. Tipo, tem cara por aí, só que eu vi um juro feito. Tem um container aqui na minha frente. Não, tô esquerda. É um time inteiro. Um time lá. Tem que voltar, Como é que então? A gente não pode puxar o risco não, velho. Menos 101. Só vamos pegar essa negativa aqui. Deixa um. Faz ele sobe. Não vai querer jogar. A gente tá safe. Dá pra ir, a gente vai ter que puxar a troca pra cima, meu amigo. Vai mesmo. Tem 7 bombas. Vai ter que puxar pra dentro de novo, mano. Jogar direito. 70 na boca. Ah, vai ser um miro certinho, a gente vai se matar. Os caras tá rushando, rapaz. Mano, a gente tá no container atrás de vocês, velho. Joga pra trás, sumei da direita. Já subiu, rapaz. Puta que pariu. Agora é tudo revivido, tá? Deixa um. Boa, vai tomar de lado aí, 4. Não salvou o Mekion ainda. Vai salvar agora. Ele tá aí embaixo, pô, ele tá aí embaixo. Suas costas. 2. Esse é o meio. Boa. Tá aí, o outro tá ali. Tá os seis no mesmo quarto. 23 e 1. Boa. Deu outro. Mais um. Só mais um. Boa, amassou. Dá pra salvar na loja de portátil, pô. Dá? Só. Portátil não, a lojinha roxa, Foi legal. Vamos salvar. Mano, vamos cair nessa página. Salvou, João. Claro que foi bom também. Alguém tem 100 moeda aí? Dropa aí só com moeda, pra comprar portal. Dropei 4. Ah, tá, é ativa da fonte, tô vendo aí. Ih, tá bugada minha loja. Dá pra fazer um portal dentro do galpão. Dropa pra mim, dá pra fazer. Isso que eu falo agora. Dropei aqui, dropei moeda aqui, dropei, tá dentro da casa. Valeu! Eu tenho um portal, viado, seguido aqui. Deixa que o Rara faz dele, pode fazer. Não tem, não. Já gastei. Ah, faz então, Renan. Dentro do galpão. Saiu mais atrás, mas a gente avançou. Os caras daqui usam o portal pra ponte, acho que estão... Tá direito, direito, a casa tá direito. Dentro do galpão, tá, só relaxa. Beleza, estão trocando direita. Abre marcando a esquerda aí, Renan. Dois, um atrás na direita, velho. 55 e 1. Olhando a esquerda, é você. Tem dois. Jogando direito. Salve. Tem esquerda negativa também, tá? A gente chegou. Mac. Fica marcando aí, velho. Vou deixar no ar pra cima. Ele vai querer passar pro posto. Passando pro posto. 117-1. Preciso de dinheiro pra itens. Passando pra esquerda. Passa com casa vermelha 1. Vai passar mais dois. Passa mais dois. Ninguém mais na esquerda, Renan. Deixa que ele fizeram aqui. Não tira esse marcado, não. Não tira esse marcado aí. Esquerda embaixo, no time. Tô rilando. 200 marcado. Não, relaxa, vou até acabar o carro de UFC. Mano, tem cara. Escuta, Carl, tem cara em cima da ponte, tá? Tá bom, a gente sabe. Tem um time full no marcado e um time full em cima da ponte. A gente tá safe aqui, tá? Cara, tem três nessa casa vermelha aqui da frente, da tendinha azul. Tá pressão. Cola comigo, suporte. Pulou daqui. Tá bom, safe. Agora é nosso. Boa, agora é nosso. Amém. Oxi, não quer finalizar não. Tô finalizando, finalizei. Botar o peito pra cima do galpão, viado. Eu vou pegar também, pra cruzar mesmo. Tá embaixo da mão. Acho... Pode ir, Renan. Né? Tão trocando embaixo na esquerda, tá? Mano, eu vou pegar esse portal. Eu vou fazer outro em cima da casa aí, em cima deles. Espera dar o delay aqui do portal que eu faço. Aqui. Tem 74 e 1. Deitei 1. Cancelei 2, gente. Ei, Rui. Tá pensando no Mekion? Tem mais. Marcado na boca. Tô indo. Ó, botar aqui drone de cura. Vamos entrar. Entra no drone, vem. Tá trancado aqui. Só quebra, vem. Cadê quebra de gelo? Aqui também. Quebra. Deitei. Foi, só finaliza. Passou, caralho. É isso.